Evangelho de Lucas 16, de 9 a 15. Naquele tempo de Jesus, seu discípulo, usar o dinheiro injusto para fazer amigo, pois quando acabar, eles vos receberão nas moradas eternas. Quem é fiel nas pequenas coisas também é fiel nas grandes, e quem é injusto nas pequenas também é injusto nas grandes. Por isso, se vós não sois fiéis no uso do dinheiro injusto, quem vos confiará verdadeiros bens? Se não for fiel no que é dos outros, quem vos dará aquele que é vosso? Ninguém poderá servir a dois senhores, porque odiará um e amará outro, ou se apegará a um e desprezará o outro. Vós não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Os fariseus, que eram amigos do dinheiro, ouviram isso tudo e riam de Jesus. Então Jesus disse: Vós gostais de parecer justos diante dos homens, mas Deus conhece vossos corações. Com efeito, o que é importante para os homens é detestável para Deus. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor, que pelas palavras do Evangelho sejam apagados nossos pecados.